Olá pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou estar acendendo a lareira e assando marshmallow nela. É isso mesmo, pessoal. Mas antes disso, eu queria deixar o meu feliz 2022 para todos os meus inscritos, amigos e familiares, certo? Que Deus abençoe a cada dia mais vocês e a sua família com rica bênção sem medida da parte de Deus para a vida de cada um de vocês. Agora vem comigo, pessoal! Então, eu vou iniciar limpando a lareira, que está bem sujinha, para depois estar fazendo fogo. Vou pegar essa vassourinha para poder estar me ajudando aqui, para estar tirando aqui a cinza, pessoal. No Natal ela foi acesa, então tem bastante cinza. Mas é rapidinho, é fácil. Deixa eu colocar aqui no saco de lixo. Deixa eu tirar mais um pouquinho. Não tem tanta cinza, mas é bom estar removendo, né? Para não estar acumulando uma em cima da outra. Já tirei, né, a cinza. Agora eu vou pegar o auxílio desse papelão aqui, é da casca de ovo. E vou estar picotando. Olha o Benício aqui, chegou para ajudar, né, Benício? Do cacinho de lareira, viu? Vou ver se dá certo. Mas eu imagino que o papelão vai dar super certo. As crianças estão ansiosas para ver a lareira acesa, né, Maria? Tem fósforo. Já tá acendendo. Vem aqui, Beni. Deixa a avó pegar aqui a caixinha. A caixa com as madeirinhas, né, filha? Olha aqui, pessoal. A lenha. Né, Beni? Deixa a vovó ver. Deixa a vovó mostrar aqui, ó, pessoal. Os gravetinhos, ó. Bem, pega bem ele, ó. Os gravetinhos, Maria Luísa. Estão bem sequinhos. Agora, Vinícius, deixa a vovó acender aqui. Vou primeiro colocar os gravetinhos. Deixa a vovó colocar aqui os gravetinhos, tá, filho? Colocar em cima desses papelão aqui de casca de ovos. E eu não tenho a menor dúvida que vai pegar com facilidade. Assim eu espero, né? Olha, Maria Luísa vai me ajudar. Obrigada, filha. Vai dar super certo. Olha quanto ajudante. Obrigada. Peraí, um de cada vez. Calma, crianças. Um de cada vez. Olha. O que a gente vai assar aqui? Ô, Maria. Marshmallow? Ai, que delícia! Olha, esse ajudante aqui tá empolgado, né, Benício? Deixa a vovó ajudar você. Pronto, gravetinho sobre gravetinho. Muito bacana. Agora chega, né, meu amor? Agora a vovó vai colocar fogo. Que legal! Depois eu vou colocar esses troncos mais grossos. Tem pinheirinho aqui, ó. Esse pinheirinho pega bem também na lareira. Agora eu vou tateando fogo. Olha. Vai ficar muito quente, né? É, filha.
Tomara que não faça muita fumaça, né? Oh, não foi dessa vez que pegou. Vamos ver aqui. Não foi dessa vez. Agora vai, Maria? Tomara, né? Olha. Eu coloquei gravetinhos bem fininhos. Olha. Será, Maria? Oh! Ainda não pegou. Tá difícil. Deixa eu colocar um papel toalha para estar ajudando aqui, ó. Agora vai, né, Beni? Agora vai dar certo. Vamos ver? Se afasta os dois, que é perigoso, né? Que é fogo, fiquem distante. Mas é assim. Peraí, vamos acender o fósforo. Vai dar certo, vai dar certo. 2 horas depois. Olha, pessoal, eu acho que deu certo, hein? Ah, que legal! Agora eu vou colocar uns troncos maiores. Agora você acabou de mencionar. Ai, pessoal, desculpa, o banco não aguentou o meu peso, despencou os borrachos aqui no chão. Me ajuda aqui, Maria Luísa. Ajuda a vovó. Ajuda a filha. Ai. Obrigada, filha. Ai, gente. Que situação, viu? O vídeo cacetada. Essas coisas fazem parte, né? Agora a minha neta sugeriu para mim pegar esses. Olha, pessoal, o fogo já pegou. Deixa eu mostrar aqui, ó. Eu imagino que já tenha pego, né? E as crianças estão empolgadas com isso aqui, ó. Marshmallow e biscoito de chocolate, ó. Para derreter aonde? Na lareira. Então essa é a empolgação dessas criançadas. Né, Benício? Vai querer? É, pronto. Vamos estar esperando ficar com brasa, tá? Ficar com brasa para poder estar assando, que nem na fumaça. Como coloca? Vamos deixar aqui, ó, virar brasa para poder estar derretendo essa delícia aqui que as crianças querem dormir, mas antes querem comer o marshmallow. Não, por quê? Eu vou estar cortando aqui. Eu vou estar pedindo para minha produção tá abrindo aí esse saco de palitos e vamos preparar aqui, ó. Ui, vai derramar todo, gente. Vamos estar preparando. Olha o fogo como é que está. Ê! Deu certo, Benício. Olha que lindo, filho. Ê! Você vai querer fazer o seu marshmallow? Coloca as crianças para preparar os espetinhos de marshmallow. Acho que é um espetinho. Vai lá, vamos aqui. Olha que Bem, a gente vai assar na... Vamos, mamãe vai assar com as crianças, viu? Tá bom? Para vocês comerem derretidinho. Que legal! Ei! Marshmallow! Né? A vovó caiu, né, Maria? O banquinho quebrou. Olha, pessoal. É que é de encaixe. Eu quis porque abusar da sorte, né? Com o meu peso, claramente, que não tinha como suportar os pezinhos do banquinho. Aí eles abriram e saíram do lugar, mas é de encaixe. E a brasinha. Pessoal, olha só. O pinheirinho, como ele ajuda a pegar bem o fogo. Olha, essa brasa,
Essa brasa aqui vem do pinheiro, ó. Eu consegui fazer um fogo, que legal. Agora chegou o Sérgio também, que estava querendo comer marshmallow, viu, gente? Não era só as crianças, não. Ó. É crianção aqui, ó. Pronto, todo mundo vai querer entrar nessa festa. Olha aqui os espetinhos já preparados. Eu quero comer, mas pode ficar pra mim? Vamos lá. A vovó vai botar agora. Bem coloridinho, né? Que as crianças gostam de coisas coloridas. E o vovô vai assar para as crianças. As crianças vão ficar longe do fogo. Denise, o vovô vai assar, tá Dá bom? aí pra ele. Pega, filhinho. Pronto. Agora o vovô vai assar. Gente, vou até tirar o casaco, porque o calor, o frio já foi embora. Não, o vovô vai assar para todo mundo, né? Como é que faz isso? Agora vamos estar colocando na brasa, né? A bolacha, a Gisele que vai produzir aqui Não, isso daqui As quando combinações. terminar o de assar o marshmallow. Deixa eu abrir. já vai, pode colocar ali na brasa. Pode, ó. Aqui, ó. O O meu. que é? Eu não sei. Eu não sei, acho que o Sérgio. É só colocar, só na brasa, só não pode deixar queimar. vou deixar aqui mais. Tem que sair no ponto assim, que esteja derretendo. Um de cada vez, né? Tudo de uma vez não. Então, pessoal, esse aqui ó, já tá derretidinho na lareira, ó. Aqui eu vou fazer esse chocolate, esse biscoito Maria, que vem com esse chocolate aqui, ó. Costuma-se fazer isso. Pega o marshmallow derretido na lareira, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Olha a cremosidade, ó. Porque ele já foi derretido. E... uma delícia essa combinação. Vou fazer agora uma Maria Heloísa. Só que tem que ter cuidado para não pegar fogo, né? Aí. Gente, é muito sensível. Derrete com muita facilidade, ó. Agora vamos para a parte mais gostosa. Ai, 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 será que eu vou conseguir? Ó, olha isso, gente. Maria Luísa tá esperando aqui, ó. Uhul. Olha a primeira cliente aqui, ó. Cliente número 1. Olha. Agora eu vou fazer um. Pro menino Beni. Vamos lá. Pode comer. Pode comer, filhinha. Come, mostra pra titia, mamãe, eu tô comendo. Eu vou esperar a Gisele fazer isso aí. Eu vou estar fazendo um pra mim também, tá, pessoal? Mas não tem erro, né? O negócio é tirar antes de queimar. Esse é o segredo. Porque ele é bem delicadinho. Pronto. Olha esse que lindo, gente. Tô ficando boa, hein? Agora eu pro menino Beni. Olha isso, ó. Eita, Benício, tá ansioso, hein? Pronto. Tem que ter cuidado pra não Os queimar clientes a roupa. aqui não querem esperar muito não, viu, pessoal? Pega. Maria Heloísa já tá aqui, degustando dela. É, Maria? Tá Agora eu vou gostoso, fazer Maria uma- Luísa? Agora eu vou fazer um pra mim, Tá? né? Porque eu também sou filha de Deus. Eu tô aqui na fila, pessoal. Tô esperando a minha vez, viu? É mamãe. Esse é o de quem, filha? Eu sei. O meu. Pronto. Agora, a clientela toda é servida, agora é minha vez. Maria Luísa, chama lá o vovô, vê se ele não quer um. Vê se o vovô quer. Eu vou ver se eu consigo fazer o meu, pessoal, porque o outro queimou. Quando queima, fica amargando. Então tem que tirar no ponto certo. Eu não sei se tem que encostar muito ou menos na brasa. Ui!
Ó, já tá pegando, nem coloquei, já tá pegando fogo. Ó. Ó, mãe, tem que fazer assim, ó. A Gisele vai me ensinar, pessoal. Bem, deixa a vovó fazer o dela aqui. Foca bem aqui, ela vai dar uma aula como assar marshmallow. Deixa bem próximo a brasa que caiu aqui onde eu tava botando, ó. Quanto mais perto da brasa, mais rápido ele vai dourando, entendeu? Ó, pode ver. É, eu vou trocar de espetinho, Ui, pessoal. meio que tô queimando aqui um pouquinho já. Eu vou pegar outro que eu tenho que acertar, fazer esse marshmallow. Eu vou ter que deixar no ponto exato. O segredo é deixar próximo à brasa, é isso, Zé? Isso aqui, ó. Ó, é nesse ponto aí, pessoal. Por dentro já tá todo derretidinho. Agora é, Pode colocar junto, mãe. agora é minha vez. Pode colocar. E quanto mais quente ele tiver, melhor porque ele derrete o chocolatinho da bolacha. Ó, o meu pega fogo, não sei porquê. Ó, nem coloquei, já tostou, ó. Não, tô desanimada, viu? Não tô conseguindo deixar. Não vou nem tentar, porque esse aqui vai estar amargando. Então, pessoal, eu vou tentar assar o meu, porque tá difícil. Toda vez que pega fogo, queima antes do tempo. Agora eu vou ver com calma. Agora eu acho que tá dando certo, viu? Machinado com bolacha. Deu certo. Olha só, show de bola. Agora sim, vou comer com essa bolachinha aqui, ó, que tem chocolate. Olha, molinho, pessoal. Tá vendo? A textura como fica? Ela é bem sensível, ó. Com a quentura no instante. Pessoal, até que fim que eu aprendi, viu? Agora eu vou assar mais um. Aliás, mais alguns. Vou logo de dois, colocar dois de uma vez só. Pessoal, eu vou colocar aqui esse tronco porque eu quero estar assando uma batata doce que eu tenho aqui. Vou ver se vai ficar legal aqui no fogo. Então eu vou acrescentar aqui mais esse tronco aqui, ó. Vou pegar essas batatas doces aqui, ó. Vou colocar no papel alumínio para estar assando aqui no fogo. Pronto, pessoal. O fogo já está aqui, ó. A brasa continua, então eu vou estar aproveitando esse foguinho, né? Vou enrolar primeiro essa ponta. Porque o papel alumínio é pequeno. Pronto. Vai dar super certo, eu imagino que sim, viu? Depende agora também do desenvolvimento aqui do fogo. Ó, tem brasa, tá vendo, pessoal? A brasinha tá aqui bem acesa, agora vou colocar essa outra aqui, pessoal. Vamos aproveitar, né? Que nem todos os dias que acendemos a lareira. Então vamos aproveitar que está acesinha para poder estar aproveitando para estar assando essas batatas. Pronto. Agora eu vou estar soprando o fogo para poder não ficar fumaça, né? Que vai até lá para os quartos, para a sala. A fumaça toma todos os espaços aqui da casa. Tá abanando. Seria bom se tivesse milho, né? Mas não tem, vai de batata mesmo. O segredo é deixar bem a brasinha, bem avivada, né? Para não estar fumaçando. Olha, pessoal, a brasa. Vendo? Então, tudo indica que vai deixar num ponto certo essas batatas. Então, pessoal, olha o fogo aqui, ó.
Tá que tá, viu? Agora eu imagino que daqui a pouco a batata vai estar no ponto. O ruim, pessoal, é a fumaça, viu? A fumaça não tá bem agradável, não. Por mais que você sopre o fogo para não fumaçar, mas já acaba escapando bastante fumaça pela casa, que não é legal. Então eu vou estar dando uma olhadinha se tem já alguma assadinha para estar mostrando para vocês, ó. Eu não sei nem realmente quando é que vai estar no ponto, pelo fato de que elas estão no alumínio. Vamos ver como é que está a situação dessa batata, né, pessoal? Porque na verdade eu estou querendo fugir da fumaça. Tem produto que coloca no fogo, dá mais fumaça, né? No caso, esse aqui produziu bastante fumaça e eu vou ver se já está no ponto. Vamos ver. Ó, tá bem tostadinha. A batata ainda vai ficar mais um pouquinho no fogo, na lareira, mas já tá quase no ponto, ó. Mas eu quero bem molinha mesmo. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Quem ainda não é inscrito nesse canal, se inscreva, deixe o seu like, ative o sininho e compartilhe esse vídeo. Até mais, pessoal!